E teve muita gente que está com um sorriso, ó, de fora a fora, porque conseguiu um emprego na reta final de 2020. Sabe por que eu estou falando? É da nova loja do Magazine Luiza. E é para lá que nós vamos agora, ao vivo, com o Antônio Luiz, o meu amigo Totó. É com você, amigo. Provoca você daí. Ok, Israel Espíndola, estamos aqui no Shopping Três Lagoas, o dia de festa hoje aqui, com a inauguração da nova loja do Magazine Luiza. Tá aqui do meu lado o Anderson Gerentão. Muita promoção, Anderson. A loja está recheada de ofertas, pessoal. A loja abriu às 11, a gente vai até às 10 horas da noite. E é claro que seguindo todos os protocolos de saúde e segurança, onde o uso de máscara é obrigatório, e é claro, o álcool gel e o distanciamento, que é o essencial. Maravilha, tá aqui do meu lado aqui o Palhaço Chevrolet, que trabalha com... É Chevrolet mesmo? Sim, Palhaço Chevrolet. Não é Fiat, não? Não, Chevrolet mesmo. Hoje estamos com muita oferta, pessoal. Quando você se encontrar com a gente, verá que estamos operando com as mais rigorosas normas de saúde e segurança. Por detrás das máscaras, estamos com um sorriso enorme em poder te atender. Vem para o Magazine Luiza hoje até às 10, tem muita oferta legal, cobrimos qualquer oferta, é o melhor preço do Brasil. Magazine Luiza no shopping agora de Três Lagoas. Seja muito bem-vindo, vem com a gente. O que você falou do nosso cinegrafista aí? Acho que não é muito novinho para trabalhar, não? Esse menino novinho, gente, olha o tamanho desse menino já trabalha, né? Ô, graça. Tem que dar chance para os mais novinhos também. Eu acho que tem muita oferta bacana, viu? Lavadora, TV, tela grande, o melhor preço. iPhone em 24 vezes sem juros, a loja toda com o melhor preço do Brasil. Traga seu preço. Ah, eu vi na outra loja, a gente cobre oferta. Eu vi no site, a gente cobre oferta do site também. Tá meu gerente aí para dar o melhor preço do Brasil para você. Magazine Luiza, Três Lagoas, vem para cá. Maravilha, é isso mesmo, né, Anderson? É isso mesmo, pessoal. Hoje é o dia de comprar, não é, Chevrolet? Quer trocar o celular, a geladeira, o fogão e a gente cobre o preço. Pode procurar o gerente ou o próprio Chevrolet aqui que a gente negocia, senta, negocia e hoje você vai realizar o seu sonho. E é claro, vem para o Magazine Luiza, vem ser feliz. Maravilha, a gente volta para o estúdio, é com você, Israel. Tá certo, Antônio Luiz, muito obrigado aí ao gerente, também ao Palhaço Chevrolet. Pois é, nova loja do Magazine Luiza abrindo aqui em Três Lagoas, lá no shopping, dando oportunidade para pessoas trabalharem e, claro, trazendo ofertas para você.